Voltamos, Brasil, com Roda de Mulheres. E o tema hoje é Síndrome de Rebeca, não é isso? Estou com as maravilhosas aqui, ó. Michele de Abreu. Olha só o livro. Poderosa, gente. Vamos ler, vamos entender. Vamos tentar, tentar, né? Porque é tão difícil a gente, né, amadora, conhecer a mente, uma mente doentia, até mesmo os riscos, né, que a gente está correndo aí. De repente se empolga, acha que aquele rapaz é bonito, está na internet ali, lindo, se mostra de um jeito tão charmoso, tão educado, tão carinhoso. E aí, os perigos das redes sociais. Começa a acontecer, porque assim, tanto das redes sociais, a gente não conhece quem está ali atrás. Aí é fácil, não, né? Sabe o que é, e ela pode ser aquilo que você quiser. Então, o psicopata, ele é muito inteligente. Então, essa é uma característica muito perspicaz. Não é nem ser inteligência, perspicaz. Então, ele percebe o que você quer, o que você gosta. Ele joga, ele faz o jogo da sedução que você sempre sonhou. E ele se torna aquilo que ele quer, que você quer. Então, assim, ele vai aos pouquinhos pegando nos detalhes o que você está esperando de uma relação. Ele vai se tornando aquilo. Então, a gente vê cada vez mais, daí também não são só psicopatas. Você vê os golpes aumentando, nossa, gente. Porque assim, as pessoas ficam naquele... Sem querer, ela não percebe que ela vai passando tanta informação sobre ela e a outra pessoa vai percebendo e vai captando e vai respondendo tudo aquilo que você quer ouvir. Olha, eu vi há um tempo atrás uma matéria na Record, exatamente sobre esses golpes, as mulheres que estão... Teve uma que mandou 200, uma advogada mandou 200 mil reais... O que está acontecendo? Para aí, vamos parar o mundo, vamos parar para a gente entender. Nós estamos falando de mentes doentias e a gente fala assim, ah, é desentendida. Não, não é quem está ali, a pessoa simples, desentendida, que não conhece, não, que não lê, que não... Não, a mulherada, olha, culta, estudada, inteligente, está caindo no golpe. Então, assim, a gente parece que a gente está lidando com uma mente muito perigosa, ardilosa, né? Porque, assim, tem muita gente caindo em golpes seríssimos, né? Mulheres sendo... levadas para fora do país, chega lá, vivem como escravas, né? Uhum. Desses homens, tudo por causa das redes sociais. E porque como que se manifesta? Você mostra um mundo diferente e a pessoa vai sentindo... A primeira coisa que faz é ganhar a sua confiança. Então, eu vou ganhando a sua confiança. Se você pede alguma informação minha, eu te dou. Então, você vai ganhando a confiança e eu sou aquilo que você sempre sonhou. Então, eu percebo que você gosta. Se você quer uma pessoa... Te mande sempre mensagem, que esteja ali presente, você é essa pessoa. Se prefere alguém que dê o seu espaço e você me procure, eu vou te dar esse espaço. Nossa. Então, eles têm uma perspicácia, uma sensibilidade para ver a necessidade do outro muito grande. É que nas redes sociais também as pessoas colocam muito, né? Se expõe demais. Assim, se expõe demais. Sou assim, verdade. Gosto de viajar, gosto disso, gosto... Já sabe tudo. A pessoa já chega, te aborda, já falando conhece, de viagem, falando de um monte de coisa, e que você vai ficar automaticamente super interessada por ele. É, você expõe a sua personalidade, você acaba se expondo além do que você quer mostrar, né? Além do que você mostra nas fotos, você expõe a sua personalidade, né? A forma como você se manifesta nas redes sociais. E interessante, que o psicopata, ele tem um perfil de mulher, né? A mulher que ele tem um tipo de perfil que ele alveja. É o quê? A mulher geralmente maternal, aquela mulher acolhedora, muito empática, ela geralmente chama a atenção do psicopata. Mais fácil. Esse perfil, exatamente. É porque ela é acolhedora, ela é mais aberta a isso, tem aquele perfil maternal de cuidar da pessoa. Acolhedora, né, doutora? E ela vai e você vai trazendo para perto de você. Sem perceber, ela vai trazendo um inimigo cada vez mais perto dela. Mas esse inimigo, esse psicopata, dentro mesmo da síndrome de Rebeca, que qualquer um, nós estamos entrando na psicopatia do modo geral, viu, gente? Que tem muitos transtornos, né? Exato. Psicóticos, se a gente for falar, a gente descrever. Essa mulher, ela não consegue analisar que é muita mentira? Por exemplo, que eles são perfeitos. Olha... Um psicopata, ele consegue enganar um psicólogo desavisado e ele consegue enganar um psiquiatra. Ele é O discurso dele, ele transforma... Convincente. É convincente, ele transforma, ele vai mudando cenários no discurso dele, ele é convincente, ele vai inventando histórias no meio de discurso, mas ele é tão sedutor, eloquente, ele é tão chamativo. É o que você queria, né? Perfeito. Você acaba prestando atenção nessa eloquência dele e você se desprende do discurso dele.
É como se você ele se manipula encanta. Sua mente. Ele é extremamente manipulador. É manipulador, ele manipula sua mente, então. Ele manipula tudo o que ele quer, ele manipula todas as pessoas para chegar no objetivo dele, aquilo que ele quer. Ei, meninas, vamos falar um pouco da Rebeca aqui. Olha, nós vamos voltar novamente, falar vários assuntos. Hein? Porque se a gente buscar, nós estamos falando da Rebeca aqui, mas a gente até deixou de lado um pouquinho a Rebeca, qual é o seu livro aqui, né? É verdade. Que é extremamente importante, gente, a gente tentar entender os sinais, viu? Porque às vezes a gente vive tão carente, né? O que eu vejo, assim, tem muitas mulheres, muitos homens também, mas nesse caso, o que me assusta muito é essa carência, né? Primeiro que na pandemia está todo mundo meio carente, não pode sair, não pode conviver, não pode abraçar. Então, acaba se entregando muito rápido, muito fácil para mentes doentias, né? Exatamente. Que é uma mente totalmente desprovida de qualquer sentimento, e isso assusta, né? Vamos lá, meninas. Penalidade pode ser reduzida, comprovada, se a passionalidade dessa ação? Nós estamos falando do crime passional, né? Sim, quando entra já nessas doenças que a gente já está falando. Exatamente. O crime passional é o crime movido por paixão. Mas aí nós temos que tomar cuidado com a compreensão de paixão. É. Porque o crime, a paixão, o amor, ele não provoca crimes. Não. O amor, ele não mata. Quem ama, não mata. Eles tentam jogar ainda a culpa na vítima, né? Exatamente, eles jogam a culpa na vítima. Então, ele ela chamava fez isso, tanto amava por demais. Isso que fez e agiu dessa forma. Essa tese muito vem sendo utilizada até esse ano, que é a legítima defesa da honra. Ai, gente, ainda? Até esse ano ainda? Agora, em 2021, o STF entendeu que é inconstitucional. O que significa a legítima defesa da honra? Foi agora. Exatamente, só agora. Para mim já tinha sido antes. Não, exatamente. Agora, foi esse ano. Choque. Essa tese, ela legitima que o homem, em uma situação de traição, de ciúme, pratique um homicídio. Porque faz parte do direito dele como homem se defender. É o direito dele, porque ele teve a sua honra lesionada com a traição. A mulher pode ter essa honra também? Isso vale para a mulher também, dentro da lei? Nunca foi utilizado para mulher. Aí pica o marido, vai presa, é porque é psicopata, é porque é louca, doente, perturbada, leva tudo. Quando uma mulher mata um homem, exatamente, é porque ela está descontrolada, é porque é uma doente mental, uma louca, como faz isso? Parece que, eu acho assim, eles ainda tratam, mesmo dentro da nossa justiça, com diferença. Exatamente. Eu ainda acho que ainda tem um pouco do ranço do machismo, da machismo, diferença. Machismo, gente, está implantado entre aí. Entre homens e mulheres, é muito grande. É muito grande. Matar por honra, que honra! E como se a gente não tivesse honra, né? Eu não posso matar mulherada. Por honra, como se eu não tivesse honra. Não é crime de honra, que honra! Exatamente. E hoje nós temos visto, depois da Lei Maria da Penha, nós temos visto que a lei tem se tornado mais endurecida, assim, para tratar os crimes contra os homens, né? Então, hoje, o ciúme já não é visto como uma causa de privilégio para o homicídio. Hoje, é uma qualificadora. Hoje, eu entendo o ciúme como um motivo torpe. E se for provocado contra a mulher o homicídio, ainda eu tenho outra qualificadora, que é do feminicídio. Então, hoje, nós estamos em outro cenário, né? Mudou bastante. Um cenário mais agressivo, né? Para combater justamente a violência contra a mulher. Isso está muito difícil, né? Eu vi esses dias aí, aquela repórter, né, do SBT, a que o namorado foi. E aí, ele chega lá, arrebentou a boca dela, ele abriu daqui até dentro. Furou isso aqui tudinho. Batendo nela, ciúmes, né? Porque eles não aceitam, tá aí. Essas mentes, eu não consigo entender isso, gente. O homem não aceita o final do relacionamento. E aí ele agride, ele mata, a mulher coloca ela sobre a proteção da lei, mas nem sempre consegue proteger. A mulher está cada dia mais assustada. E aí quando a mulher está nessa situação, eu vejo que a lei vai e está falha. Paga uma, na hora lá, né? Um pouco de dinheirinho só ali, tá bom, já está sai livre. Já está solto, sai livre. Gente, como a gente lidar, hein, nessas situações? Por exemplo, dentro da Rebeca, que eu falei, a gente começa a falar nessas né, várias abas que a gente abre da psicopatia, a gente fica preocupada com o feminicídio, com essas mulheres, com as redes sociais, né, com a internet, com essa facilidade que tem tanta gente escondida, tanta gente, os perigos por trás de primeiro, da carência da mulher e os perigos por trás de um computador, né? Uhum. E aí, vamos falar um pouquinho mais aqui sobre a síndrome de Rebeca. O que é importante para a gente tentar controlar essa situação? A gente consegue sair sozinha
de uma síndrome dessa? A síndrome dessa? De Rebeca é diferente da psicopatia, ela tem cura, isso é bom. É, mas a gente consegue sair sozinha, sozinha ou não, com ajuda? Você precisa, sozinha é muito mais difícil, demora muito mais tempo, porque você cria verdades na sua cabeça. Então, é difícil você desconstruir tudo isso, aquilo que você criou, de que, de repente, o seu namorado vai voltar ao seu marido com a ex e coloca a ex na relação. Então, você precisa de ajuda psicológica e, dependendo do grau, o psicólogo vai avaliar e precisa, sim, de uma ajuda psiquiátrica para tomar remédio, para ajudar a sair desse processo. Então, ela tem cura. Você precisa perceber difícil. Como que é a sua obsessão, como que está a sua preocupação com a vida do outro. E aí, nossa, é o sinal vermelho para você ir lá e procurar ajuda. Você já teve muitas pacientes? Que tem ciúmes em geral, tem. Tem tanto homem quanto mulheres, mas a síndrome de Rebeca é menos, as pessoas estão muito preocupadas com aquilo que está acontecendo aqui agora. Agora, né? Porque a síndrome de Rebeca, eles até esquecem agora. Você passa o tempo para viver o seu passado, né? Você fica no passado e você quer saber minúcias de como foi o relacionamento. Então, você acaba fazendo uma tortura para o seu companheiro, porque você vai... Mas e com ele você vinha nesse restaurante? Você pegava na mão da sua namorada? É tudo, desde o detalhezinho, ela quer saber absolutamente tudo como foi o relacionamento passado. Mas essa mente aí não é uma mente já perturbada? Um pouco doentia? Isso já não é um engate próximo da psicopatia também? Não, essa obsessão? A gente precisa avaliar, porque tem alguns transtornos de personalidade que tem esses gatilhos e que, se não for cuidado, ela pode virar e ter um gatilho maior. Porque a gente tem a bipolaridade, quando a pessoa está na fase maníaca, ela tem essa tendência de ser mais... de querer cuidar, não é cuidar, de querer se apropriar da outra pessoa. Então, a gente tem que pensar bem nisso, porque os ciúmes, quando o ciúmes vira patológico, daí a gente sai um pouquinho da síndrome de Rebeca. O ciúmes patológico, você que se apropriar, é meu. Isso aqui é meu e ninguém chega perto. E a síndrome de Rebeca, lembrar que é sempre do passado. Minha preocupação não é se ele está paquerando uma menina agora. É que ele amou mais a pessoa que ele já viveu e não me ama tanto. Eu não sou tão boa quanto, ele não me ama tanto, nada. Será que elas mudam também o figurino? Tenta muitas se comparar mudam. Pra tentar muitas ficar mudam. Igual o cabelo? Ah, é muito, é muitas muito comum. Mudam. Pode é ser, muito né? comum. Ela é. Quer viver aquela vida que ele tinha antes, quer se aproximar. É, eles assim, então vão por isso que eu falei da rede social, às vezes vai pesquisar no Instagram da ex-namorada, da ex-esposa, e ela começa a perceber assim, ah, eu sou ruiva, daí ele tava, então ele gosta mais de loira do que de ruiva, então eu vou tingir meu cabelo de loiro. Uhum. Então assim, eu começo a tentar ser parecida com aquela pessoa que eu acho, que sempre assim, eu acho, é a minha cabeça que acha que era o amor da vida dele. E a gente não consegue ser racional, é só emoção. Porque se fosse o amor da vida dele, ele estaria com ela agora. Uhum. Por algum motivo ou não, eles não estão. Então, eu tento ser aquela pessoa que era a ex-namorada, a ex-mulher dele. Dentro dessa... Como que a gente fala? Dessa aba aí, dentro da psicopatia, né? Que também é quase um transtorno. Essa mulher, ela dá aparece alguns sinais antes, no início? Dá para identificar? Muito pouco, porque no começo da relação é tudo muito bonito, é tudo muito sonho, é só um muito encantador. É, na hora do relacionamento é que tem, ela já tem isso dentro dela, tem algum gatilho que dispara e ela começa a investigar a vida pregressa do companheiro. Oh, meu Deus, mas que falta, que perca de tempo, né? É. Não, e a pessoa... É triste quando... isso, né? E você não aproveita da relação agora. Você vai só perder, fica... né? E vai perder. Vai virar isso também. Vai virar isso. E sabe o que é triste? A pessoa, depois que sai dessa relação, ela reconhece Sim. e tem vergonha do ciúme que ela sentiu na relação. E é nesse momento que nesse momento que normalmente eles procuram ajuda. Exato. Quando termina o relacionamento, quando está terminando, é que eles procuram ajuda, porque daí reconhece que tinha alguma coisa de errado acontecendo ali e que daí eu preciso de ajuda. Maravilhoso. Nós temos ainda só, o tempo já está, ai, 2 minutinhos só. Queria que você falasse desse livro, onde nós conseguimos adquirir. Esse livro está disponível no site da Amazon. Ele também está disponível no site da editora Lumen Juris. Até o dia 27, estará com 50% de desconto. Quem também quiser acessar meu Instagram, tem um linkzinho também de acesso, que é o @mi.oabreu. Mi.oabreu? Isso. E o seu Insta? O meu Insta é Adriana Severini. Então, Adriana Severini, que o pessoal às vezes troca, mas é @AdrianaSeverini. Certo, maravilhoso. Qual a dica que vocês dão para as pessoas no geral, né? Porque o nosso público é muito mulher, mas tem muito homem também que assiste.
Se você está numa situação, como a gente está falando de síndrome de Rebeca, de relacionamento, e o psicopata entra um pouco, você está numa relação que você percebe que não está te fazendo bem, que a outra pessoa tenta conversar, e se você é a pessoa que está sendo, que causa os ciúmes, que dá desconfiança, sai correndo, procura ajuda, porque você pode salvar você, o seu jeito, a sua felicidade, e inclusive conseguir estabelecer um relacionamento normal. Porque isso fica um relacionamento desigual, não é um relacionamento bom. Você tem medo o tempo todo. E tudo que te causa medo, eu acho terrível. Eles acabam tendo raiva do ex também? Da pessoa? É possível também, é possível. Aí depende de cada... Aí entra na psicopatia, né? Por isso que a gente fala, né? É uma área que a gente... mistura um pouquinho. A gente começa a falar uma coisa assim e acaba entrando na outra, né? Por exemplo, essa pessoa, ela pode ter raiva da ex... Tornar uma coisa obsessiva sim, também? Sim, pode também, ser, né? Pode até provocar um crime contra o ex. O ex está ali vivendo a vida dele, não tem mais nada a ver. Nem lembrando, e daí, se a pessoa já é um psicopata, tem algumas tendências, ela pode cometer um crime porque, assim, porque é sempre entender que é na minha cabeça, não é algo que está acontecendo, não é uma traição real. O meu marido saiu com uma mulher e eu estou com raiva dela, estou com ciúmes dessa pessoa em específico. Uma criação é totalmente imaginária do passado. Então, eu posso ir lá na casa da outra pessoa que está casada com outra, está tendo uma vida super bem, nem lembra que namorou aquela pessoa, e eu vou lá e tenho uma atitude violenta, porque na minha cabeça, eles ainda continuam em contato. E por que não que é real? Tão forte isso, hein? De novo, vai, é a fragilidade mental que a gente tem. Algumas pessoas são mais fortes, outras têm algumas fragilidades e alguns transtornos psicológicos. Tá por isso que é importante entender se você tem um transtorno ou não e cuidar disso, porque a maior parte dos transtornos, eles têm cura. E você, é assim, principalmente, saber que demora um pouco, porque você nunca atinge esse pico do dia para a noite. O transtorno, ele vai crescendo, vai se alimentando e, de repente, ele explode. Então, a gente precisa ter essa consciência que o tratamento também é longo, não é um tratamento, você vai, começa faz agora, três sessões, tá aí amanhã eu estou ótima, não estou sentindo mais nada. Maravilhosa, eu ficaria falando com vocês duas aqui horas e horas, eu quero convidar novamente para vocês voltarem para uma outra roda de mulheres, para a gente abranger mais áreas dentro da psicopatia. Perfeito. Né? Porque a gente falar desses crimes passionais também, o que leva, o que gera, fazer mais uma roda com vocês, que eu achei vocês duas simplesmente maravilhosas. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada, foi uma honra participar. Muito bom. Sou uma grande fã. Obrigada, eu. Pelo seu trabalho, pela mulher, pela força que você carrega em você. Obrigada, obrigada. Maravilhosa. Esse livro seu eu vou devorar, viu, gente? Porque olha isso. Isso aqui é um presente, é um presente. Isso aqui sabe o quê? É você aprender aqui dentro de um livro desse a entender a mente que você está convivendo da pessoa. Aqui dentro tem dicas que você pode perceber se a pessoa é bacana, não é bacana, se é uma pessoa normal ou se é uma pessoa que tem alguns distúrbios, alguma coisa diferente que pode... evitar, né? Exatamente. Que seja até um relacionamento doentio. Então, obrigada, gratidão muito mais uma obrigada. Vez. E para você que está em casa, obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia. Um beijo no coração e, ó, três vezes para vocês o que vocês desejam para gente, tá? Muita paz e muita luz para todo mundo. Tchau, gente.